A Record TV exibe o filme O Bicho Vai Pegar 2, no Cine Aventura, deste sábado, 20, às 15 horas, horário de Brasília. Apesar de sua enorme paixão por Gisele, Elliot precisa adiar seu casamento por um tempo, pois Salsicha foi raptado por um grupo de animais domésticos mimados determinados a devolvê-lo aos seus antigos donos. Assim, Boog, Elliot, Mskizi, Budi e as outras criaturas da floresta acabam vivendo uma aventura animal.